Olá, tudo bem? Você quer saber como parar de roncar? Então se liga na minha dica, tenho certeza que vai resolver seu problema. Este vídeo é bem curtinho. Na verdade é só para te dizer por onde você vai conseguir resolver o problema de roncar definitivamente. Por isso, sem enrolação, sem vídeos sensacionalistas, ou promessas milagrosas de blogueiros ou youtubers, te convido a clicar no link que está abaixo aqui do vídeo, para você ir direto à página oficial, para saber mais detalhes de como deixar de roncar, beleza? Sem enrolação e bem direto no assunto. Clique e confira você mesmo. Esta é a minha dica que realmente funciona. Espero ter ajudado, ok? Grande abraço e fica com Deus.